Oi, gente! Que Deus abençoe o dia de vocês. Que o nosso alimento não falte nem na minha mesa, nem na sua mesa, na mesa de ninguém. Já a gente já preparou o nosso almoço, já tá aqui na mesa. Lorenzo já almoçou, tá dormindo pra ir pra escola. Nosso almoço hoje vai ser esse feijão aqui, ó. Com maxixe, carne de sertão, tem ossinho de carne de boi também. Olha que delícia. Ó, a cor desse feijão. E tem também um arrozinho aqui, ó. Ó. E tem essa moqueca aqui, gente. Maravilhosa. Aqui tem peixe de escabeche. Ó. Tá aqui embaixo, ó. Camarão rosa e maxixe. Tá maravilhoso também. Agora convido vocês pra almoçar com a gente. Então, bora almoçar, pessoal. Essa delícia aqui, maravilha, de moqueca. Esse feijãozinho. Na moqueca já tem pimenta. Por isso não tem molho lambão mais hoje. Vou pegar aqui meu prato. Que colocou dele. Cabeça de peixe é show. Camarão. E foi o peixe que sobrou do nosso almoço de ontem. Aí a gente inventa outra comida. Outro cardápio, eu sou assim. Sobrar um frango de um dia cozido, ensopado. No outro dia já pega esse frango, já frito. Sobrou um arroz branco, eu já passo um alho com. Só não passei porque a gente vai comer moqueca. E aí já tem um azeite e tal. Renovar essa comida, né, gente? E a mesma comida já faz outra comida. Me diz aí se vocês é servido. É bom de sol? Bom de tudo. Vou mandar um beijo aqui para 10 pessoas. Esmeralda Carvalho, de São Paulo, capital. Amanhã, mulherada. Nilda Alves. Vitória do Espírito Santo. Manuela Silva. Edília Leila Silva, Ivonete Santos, Aldeci
Aldecinete Correia. É, Bibiana Pinto Nunes, ela é de Manaus. Ivanildo Brito. Deixa eu ver mais. Maria Cláudia. Deixa eu ver mais. Água Oliveira. Patrícia Kelly. Um beijo, meu amor. Rosana Oliveira também. Luciana, São Paulo. Desculpa, Lúcia. Rosângela Cipriano. Flávia Brito. Régia Teixeira. Maria da Conceição. Marta Braga. Tereza Chaves. Antônio Francisco. E Elisete Ferreira. Mandei vários beijinhos aqui pra vocês, tá vendo? Onde quer que vocês estejam, sintam abraçadas e abraçados também. Gente, esses cabeches de peixe é peixe do alto mar. Cavala. A gente conhece como cavala ou sororoca. Aqui no lugar que eu já vi, chama peixe serra. Muito peixe. Ele frito sem... Ele sem... Como é? Ele fresco. Não tem muito sabor, não. Acho que ele tá maravilhoso. Lorenzinho tá tirando o cochilinho dele. Daqui a pouco se arrumar pra ir pra escola. Agora são 12h23. Meio-dia 23. Diga pra mim onde que esse vídeo chegou e qual horário que chegou na cidade de vocês. Bom, olha o perigo que é, gente. Eu coloco roupa pra lavar na máquina. Não coloco mais a mão dentro. Só tiro a roupa quando vou estender. A roupa já é uma centrifugada. Aqui a gente tá no jornal daqui da Bahia e tem um só a frase assim: mulher morre eletrocutada na máquina de lavar. Agora, por que ela morreu? Com certeza a máquina lavando, ela abriu na tomada, meteu a mão dentro, tomou um choque, alguma coisa descascada, pode ser que não era nova a máquina, alguma coisa,
Ou pode ser que nem seja máquina, pode ser que é tanquinho. Muita gente chama lavadora, máquina, mas aqueles tanquinhos que não se trifuga. Aí tá na tomada, lavando a roupa, que eu vejo muitas pessoas acostumadas a fazer isso. Mete a mão dentro, tanquinho girando, mete a mão dentro, tira a roupa e começa a enxaguar. Minha mãe mesmo é viciada a fazer isso, todos os dias eu aviso. Pare de fazer isso, que isso dá choque, isso mata, pare. Tico mesmo, né? Me arrepiei. Ele tem uma tia falecida, né? E quando tinha um bebê de um ano, ela tava fazendo faxina em casa, descalça, jogou água na cozinha, por qualquer lado, foi assim que foi. E aí, ela descalça foi abrir a geladeira. Quando ela abriu a geladeira, que as pernas dela estavam tudo molhadas, né? Que ela tava fazendo faxina. Quando ela abriu a geladeira, minha senhora, ela tomou um choque e morreu na hora, eletrocutada. Deixou a bebezinha de um ano. Tá aí, graças a Deus, saudável. O nome dela é Josi. Beijo, Josi, se você estiver vendo esse vídeo. E chega, me arrepiei. Eu tenho o maior medo. Aqui mesmo, quando eu vou usar o liquidificador, eu seco a pia. Seco, deixo sequinha, não boto o liquidificador em água. Tudo que eu vou fazer, se eu tiver lavando a geladeira, eu tiro da tomada a geladeira. Mesmo eu não jogando água, em canto nenhum. Passando um pano, eu tiro da tomada. Máquina, eu tiro da tomada. Fogão, eu tiro da tomada. Tudo, gente, porque é muito perigoso. É muito perigoso. Então é isso, tome um cuidado. Isso é apenas uma reflexão, porque a gente não sabe a hora e o dia que vai acontecer. Quando aconteceu, já foi, né? E é isso. Que Deus abençoe o dia de vocês. Obrigada por estar aqui, sempre presente nos meus vídeos. Gratidão a cada um de vocês, onde quer que vocês estejam. Eu ia mandar um beijo para uma pessoa muito especial, mas acabei esquecendo o nome dela. Ela é daqui da Bahia, porém, ela tá em Aracaju e ela foi num salão, minha sogra que me contou. Foi no salão, quando chegou lá, ela viu a voz da minha sogra, que minha sogra fala, ela é tagarela, né, como vocês sabem, fala pelos cotovelos, e aí viu a voz, falou assim, não acredito, essa mulher é a sogra de Lígia. Saiu de onde ela tava e foi atrás, não é que era mesmo minha sogra? Aí tiraram foto, mandou pra mim, ela, da senhora, e a filha, tiraram foto, mandou pra mim, mandou um áudio dizendo que assiste nossos vídeos, que ama Lorenzo, que adora nossa rotina de vida. E é isso, um beijo pra senhora e a sua filha que tá me assistindo agora. É a senhora mesmo que eu tô falando, é que eu acabei esquecendo o seu nome. E tá no celular que tá gravando, então não posso agora desligar pra poder ver. Mas a senhora que tá me assistindo, é a senhora mesmo. Um beijo pra sua filha. Que Deus abençoe vocês, sua família e a família de todos os meus inscritos e quem não é meu inscrito também. Beijos!